E aí pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui com vocês, Alex Stork, marido da Andrea. Hoje a gente vai estar fazendo mais um drink aqui para vocês no canal Aprendendo com a Déia. Hoje vai ser um drink diferente, uma caipirinha meio que diferenciada. Eu mesmo nunca vi um monte por aí não. Hoje é com mel, tá? Caipirinha com mel. Vocês devem estar se perguntando, nossa, mas que mel cara, escuro é esse? Gente, isso aqui não é mel industrializado, tá? Esse aqui é mel natural mesmo, tirado no sítio. Meu pai mesmo que tira. Vocês podem ver que esse aqui é uma garrafinha de. Como é que fala? É de pinga. Não é garrafinha que fala, é. Como é que é? Corotinho? Não, Corotinha. isso não é Não é corotinho. corotinha? Ah, eu achava que é um Não, corotinho. corotinho é diferente. É uma garrafinha de pinga mesmo, tá? Que Isso é um garrafãozinho. Meu pai geralmente reutiliza as garrafinhas, ele lava bem lavadinho e deixa secar e utiliza para colocar o mel. Você pode ver que é bem grosso, ó, e escuro. Isso aqui é mel mesmo puro, ele pega o favo na mão assim, espreme e coloca. Gente, isso aqui é o melhor mel que tem, melhor que industrializado. E hoje eu estou usando um limãozinho diferente. Para quem não conhece esse limão aqui da nossa região ele é conhecido como limão Tahiti, né? Ah, Tahiti não, ó, galeguinho. galeguinho, o galego, né? Não, Conhecido esse é como galeguinho. galeguinho, tá? Eu sempre confundo os nomes do limão. É o galeguinho. Eu vou utilizar, já na verdade, eu já espremi quatro desse aqui dentro, ó. O outro ali caiu, deixa eu pegar. Já espremi quatro desse aqui dentro. É o suficiente. Se você for utilizar o Tahiti, que é o limão que a gente mais utiliza, se for pequeno, dois. Se for pequeno, não. Se for médio, né? O médio você pode usar dois. Se for grande, 1,5. Se for pequeno, você geralmente usa 2,5. Esse aqui, como ele é muito pequenininho, eu estou usando 4. Gente, só que ele solta bastante caldo, ó. Tem 4 aqui dentro, ó. Tá vendo? É o suficiente. O Tahiti, como esse aqui tem semente, não dá para fazer. Mas o Tahiti você pode cortar ele no meio, né? Assim, de travessado. Tá vendo? A ponta dele tá aqui, ó. Você corta ele aqui de travessado. Aí você arranca aquele miolo branco que está no meio, corta ele em fatias e coloca dentro do copo para espremer diretamente dentro do copo. Como eu não, esse aqui tem semente, eu não vou fazer isso. Eu vou fazer só com caldo. Eu também prefiro fazer só com caldo, tá? Eu não gosto muito de colocar o limão em si dentro. Então, ó, tá aqui 4 sucos de limão, no caso ali o galeguinho, tá? Eu vou colocar as doses de vodka já. 2 doses de vodka. Se você quiser mais forte, você pode colocar 3, tá? Mas 2 é o suficiente, não tem necessidade de mais. Esse aqui é um copo medidor mesmo, ó, de dose, cheio. Gente, o açúcar vai ter que colocar uma para ele dar uma adoçada, porque o mel ele é fraco para adoçar. Você comer ele puro é uma coisa, ele é bem doce, mas para você adoçar um pouco mais, é bom colocar pelo menos uma colher de açúcar. O Não mel, precisa mais do que na isso. verdade, aqui o mel vai dar sabor. Porque se É, for o para mel você ainda mais para dar adoçar, você vai sabor. ter que colocar muito mel. Então o mel vai dar o sabor, porque é uma Ela caipirinha de mel. mel. E se você colocar muito mel, ele vai ficar meio que, como é que se diz? É meio Amor, você que. bebeu já antes de Não. gravar o vídeo? Ele vai ficar meio que grudando na sua garganta. Vai ficar um meio estranho. Então não vai ficar gostoso. Ó, gente, ó, olha de Ó, perto. esse é mel que puro, ó, purinho, não tem processamento, não tem nada, ó, uma. Essa colher aqui, ela é pequena, eu vou colocar umas 4 dela. 2, 3, 4. Se for daquela colherzona grande de sopa que a gente tem costume de falar, aí vocês podem pôr só 2, tá? Essa aqui é daquela, como é que fala? Essa aqui? Eu esqueci, sempre Ah, esqueço você fala de falar de dessa colher. sobremesa. É, colher de sobremesa, então eu coloquei 4. Mas aí, ó, tá aqui. Gente, eu consegui. Pra quando vocês for utilizar o limão inteiro, cortado, aí Já vocês podem amassar. amassar eles, colocar picadinho dentro da caneca e amassar, tá? E vocês podem utilizar o socador e amassar ele aqui dentro. Eu não vou usar, então eu deixei aqui só pra mostrar pra vocês. Gelo. Gelo, vontade. Tá, essa aqui que dá uma caipirinha pequena, não dá uma caipirinha muito grande não. Gelo à vontade. Quanto mais gelo, mais gostoso fica.
colocar um aqui dentro, os quatro aqui dentro. Vou colocar mais dois. Usei uma forminha praticamente inteira. Não tenha dó de gelo, tá, gente? O gelo é o que deixa mais gostoso. Chacoalha bem para misturar o açúcar, tá? Pode chacoalhar bem mesmo. Só um pouquinho de mel no fundo, daí não mexe. Verdade, vou mostrar. Dá um detalhinho. Bom, pessoal, a gente teve que parar aqui, mas voltando aqui com vocês, tá? Vou colocar um, cortei uma rodelinha de limão. Pode despejar, amor, não precisa nem medir. Despeja assim do gelo. Ó, só colocar um pouquinho lá no fundo, só pra dar uma, como é que fala? Um charme. Um charme. Ó, o limão que eu mostrei, cortei aqui, ó, vou mostrar pra vocês ele cortado, tá? Vocês podem ver que ele não é da mesma, o tom de cor que é o Tahiti. Ou, como é que fala? O tá esse siciliano. Esse aqui é qual? Esse é o Tahiti. Tem o siciliano, que ele é amarelinho dessa cor aqui também. Só que ele é bem grandão, e tem assim. Tem bigo. É, e tem o rosa. O rosa, ele é... A gente, por isso que já fala rosa, que ele é uma corzinha meio que de... Como é que fala? De tangerina, laranja, né? É uma tangerina dentro. Chacoalha bem, tá pra misturar bem o açúcar. Não pegou o canudo, amor? É, eu esqueci de pegar o canudo. Gente, vocês podem pesquisar aí sobre o limão, tá? Sobre esse limão vocês aqui. Vocês podem ver a cor. O galeguinho, tá? Esse limão aqui, ele tem diferença. Cada limão é diferente um do outro. Então, vocês podem pesquisar. O galeguinho é muito procurado para fazer xarope caseiro. Então, vocês dão uma pesquisada aí sobre esse limão. Ele é pequenininho assim mesmo, tá? Ó, como vocês podem ver, ó, como eu utilizei o mel puro mesmo, não é aquele mel industrializado, que fica lá carinho, que eu acho que é muito daquela é melado de açúcar. Então ele fica um tom diferente, tá? Vocês podem ver que ele não se mistura igual os outros mel, tá? Ah, nem era pra misturar, pra ele ficar assim, vai dar um charme. Bom, gente, eu tá não aí. Posso provar? Um belo drink pra vocês estarem fazendo. Caipirinha com mel, tá? Um mel bom mesmo, natural. E vamos experimentar aqui que eu também... Essa é a segunda vez que eu tô fazendo, vamos ver se eu acertei igual a primeira vez. Eu não gosto desses vídeos, porque é só o Alex que prova. Eu fico gente, só olhando. Ficou muito bom, tá? Ficou no ponto a vodka. Não colocar mais, porque se colocar mais vai ficar forte. Quer ser uma caipirinha muito... Como é que fala? É pouca, né? Não é uma caipirinha grande. E esse limão aqui, gente, não exagera não. Isso não é porque ele é pequeno e nem que vocês vão exagerar. É ele é forte. Vai mas tá top. Aqui. Tá aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Do limão, do suco da... Do suco, ó. Da caipirinha de limão com mel. Gente, ficou muito bom mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like da hora no vídeo aí. Ativa o sininho de notificação. Se inscreva no canal. Pra vocês estarem recebendo mais vídeos aí. E a gente já tem mais duas frutas ali pra estar fazendo o vídeo. E quanto mais like vocês deixar, eu vou estar fazendo mais caipirinha para vocês aí. Para vocês estarem curtindo aí um drink gostoso aí. Principalmente agora nessa pandemia que a gente não pode ficar saindo, né? Tem que fazer em casa mesmo. Então, até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.